aí, pessoal ligado no Cifra Club? Eu sou o João De Paula e essa música que eu acabei de tocar foi Who Will Stop the Rain, da banda Creedence. Para essa música, eu escolhi os pratos Orion Solo Pro. Eles ficaram excelentes para esse tipo de som. Saca só a introdução bem lenta. A primeira parte terá o timbal mais fechado para diminuir a dinâmica da música. Saca só. No refrão, teremos muitas variações e viradas. Saca só, tudo bem lento. A segunda parte volta com os padrões já ensinados e fica assim. Agora no segundo refrão, vamos tocar juntos pelas tabs, saca só. Chegamos no interlúdio com algumas mudanças. Saca só. Atenção para a mudança de groove na terceira parte. Vamos usar o chimbal com os bumbos e fechamos com as viradas nos últimos compassos. Chegamos ao final da música. Vamos ter muitas viradas e variações. Vamos tocar juntos. Então é isso, pessoal. Essa foi Videoaula de Bateria de Who Will Stop the Rain. Espero que vocês tenham gostado e qualquer dúvida ou sugestão, deixe seu comentário aqui embaixo.
Um abraço e até a próxima.